Bom, vou-vos cantar umas daquelas quadras que eu fazia quando tinha 10 anos. E dizem lá na minha terra que era um grande malandré. Ai, vê! Minha prima convidou-me, minha prima convidou-me para a colheita dos limões. Para a colheita dos limões. Mas olhem o que ela queria, era brincar com os meus cabelos. Toda mulher preguiçosa vai fugindo ao trabalho. Vai fugindo ao trabalho. O homem que é preguiçoso só faz cócegas no que é dele. Ei, certinha, ai tão linda Maria Alice. Você vai morrer de rir, você vai morrer de rir com a minha prima Madonna. Com a minha prima Madonna, porque ela é toda a noite, mete o dedo na almofada. Certo? Que trabalha, que a governa. Que trabalha, que a governa. Mas todo homem só quer o que ela tem no meio. Ai, meu Deus. Bom, e agora vai uma para rapazinhos solteiros. Siga. Tiro. Em casa de carpinteiro, em casa de carpinteiro, tem serrote e tem marreta. Tem serrote e tem marreta. Os meninos de 15 anos já vão batendo com ela. É, não é? Hero. E agora para as meninas. Anseia a primeira vez. Anseia a primeira vez. Depois fica reclamando porque já perdeu os quatro. É que o namorado não se vai embora. Cigarro. É pá, tira lá daí a mãozinha. Toda a pessoa que nasce, toda a pessoa que nasce tem direito de viver. Tem direito de viver. O casal de namorados só pensam é passear. Ei! Aquilo é que é passear todos os dias, com raio. Ai, eu também gosto tanto. Em casa de carpinteiro, em casa de carpinteiro, tem serrote e tem marreta. Tem serrote e tem marreta. Os meninos de 15 anos já vão batendo com ela. Isto é que é bater. Piro! Ai, tão linda agora aquela vai boa.